I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. De Deus a todos vocês, como que vocês estão? Espero que estejam bem. Tô iniciando mais um vídeo aqui no canal, gente. Hoje é sexta-feira e vou gravar um pouquinho da minha rotina aqui pra vocês. Já coloquei roupa pra lavar, coloquei roupa ali na máquina e no tanquinho. Eu coloco na máquina, aqui não é muito suja, sabe? Só de suor. Eu coloco na máquina, agora roupa que trabalha na roça, que suja muito, eu bato no tanquinho e depois eu jogo na máquina. Então, hoje eu já acordei, já colocando roupa, mostrei um pouquinho aí pra vocês, né? E agora, gente, eu vou limpar o meu freezer, aqui a minha geladeira, vou limpar o freezer porque eu preciso comprar mistura. Então, eu vou na cidade mais tarde comprar mistura, só que antes de ir, eu vou dar uma limpada no freezer porque tá bem sujo, aí vai caindo as coisas, sabe? Fica cheio de sujeira. Então, eu vou limpar ele primeiro pra mais tarde eu ir lá comprar mistura, e aí depois eu organizo e deixo tudo organizado. E aí eu vou filmar meu dia pra vocês e eu espero que vocês gostem de acompanhar, tá bom? Deixa muito like aqui, gente, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e bora pro vídeo. Aí eu vou focar no freezer hoje, tá bom? Como eu vou repor as misturas, tem um pouquinho de coisa aqui, mas tá bem sujo, ó, porque derrama as coisas. E aí a gente vai deixando, né? E acaba que fica tudo sujo o nosso freezer, olha só. Tem uns pedacinhos de carne ainda, que eu vou até tirar hoje pra fazer no almoço. Aí, eu vou tirar todas as gavetas. Ó, tem um pedaço de mussarela, um pouquinho de asinha de frango. Aí, eu vou tirar as gavetas pra lavar, ó, porque tá bem suja mesmo. Aqui, ó, tá vendo? Porque mais tarde eu vou lá na cidade e aí eu vou repor. Aí, eu quero lavar todas essas partes aqui, ó, vou tirar tudo pra fora e vou lavar. Aí vou limpar tudinho, deixar bem limpinho, né, gente? Porque aí fica o mês todo. E aí só quando eu for repor as carnes de novo que eu limpo novamente. E aí eu vou deixando, olha isso. Mano colocou um sorvete aqui e acabou derramando. E aí ficou aí, ó. E aí tá desse jeito. Então vou tirar as coisas aqui agora e vou limpar ele. Colors.
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is it that you do? Till you added colors. Like the moon is the snow, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You said God, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na, never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks.
consegui tirar, gente, ó, toda a sujeira que tá grudada, né? Eu fui molhando, aí vai ficando mole e vai saindo, ó. Ficou branquinha. Eu limpei só com detergente. Eu não tirei essa parte aqui, ó, porque ela é um pouco dura pra tirar. Aí, eu fiquei com medo de quebrar. Aí, não tirei não, ó. Aí, limpei aqui mesmo, ó. Limpei essa parte aqui também. Aí, ó, passei a buchinha com detergente. Depois, eu vim com um paninho limpando. E depois, eu vim secando, ó. Tirei tudo. Agora, eu vou colocar as coisinhas no lugar. Think about me because I'm starting to doubt we will find a way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that we didn't end it for good reason. Still, I'm hoping we'll be meeting soon. As coisinhas tudo pro lugar, gente. Olha como que ficou limpinho, né, ó. Aqui, ó, tirei todos aqueles pedacinhos de carne. Já tirei até pra fazer pro almoço. Porque tinha um monte de pedacinho que a gente vai guardando. E aí, a gente não sabe nem o que é. Juntei tudo e vou fazer na hora do almoço. Aí aqui, ó, eu tenho, ó, um pouquinho de carne moída que vai sobrando e a gente vai colocando num potinho. Aqui, se eu não me engano, é um pouquinho de frango desfiado. Que eu também guardei. Esse saquinho aqui é batata frita, aí eu deixei aqui no saquinho mesmo, e um pedaço de mussarela, ó. Aí aqui nesse potinho, gente, eu tenho, é alho poró, que tem aqui, deixa eu ver se eu consigo abrir com uma mão só. Olha só, é alho poró congelado, e aí eu guardo, dura muito tempo. Aí eu guardo assim, ó, no freezer, dura muito tempo, mas ó, limpei a gaveta. A gaveta ficou limpinha. E aqui, ó, o restinho de carne que eu tinha, eu já coloquei aqui nos potinhos. Porque aí, quando eu trouxer o resto da carne, eu já organizo tudo nesses potinhos que eu tenho, assim, pra organizar a carne. Esse potinho de sorvete aqui é cappuccino que eu fiz. E aí, eu guardo no freezer. Mas, ó, ficou limpinho. E aí, quando chegar, mais fácil pra mim organizar, né? Enchi já, gente, ó, um varal já. De roupa. E o cesto tá cheio aqui agora. E agora eu vou colocar. Essa daqui é a última batida que eu dei lá. Na máquina, né? Então eu vou colocar agora. Já enchi esse varal. E agora eu vou colocar o restante. Still have hope, I'm waiting every day for you to come.
de você morar em lugar que é muito quente, né, gente? Você nem precisa colocar a roupa no sol, que rapidinho seca. Aqui mesmo, pode ser que de noite faça frio, de manhãzinha também faz frio, mas à tarde sempre tem sol. Então, eu não preciso colocar minhas roupas de baixo assim no sol, sabe? Porque todo dia tem sol aqui. Então, eu já coloco aqui debaixo da área, que seca rapidinho. À tarde mesmo já vai estar tudo sequinho, ó. Enchi, foi 3 varal. 3 varal de roupa, ó. Cheio. E esse último aqui, ainda coloquei um pouco, ó. Mas quase cheio. Essas primeiras aqui mesmo que eu coloquei, ó, já tá quase seca. Aí mais tarde, já tá tudo sequinho. Fui lá no mercado, gente, ó. Comprei umas carnes aqui pra gente passar o mês, né? Se der pro mês, bênção, né? Aí se não der, depois a gente repõe. Aí aqui, ó, é miolo de acém pra me fazer cozido, cortadinho já. Aí eu vou dividir aqui, vou colocar nos potinhos, ó. Naquelas divisorinhas que eu tenho, que eu gosto de colocar no freezer. Aí comprei contra filé aqui também, ó. Aí comprei 2 linguiças calabresa. Comprei 2 pedacinhos de bacon pra colocar no feijão, no farofa, né? Aí comprei 2 pacotinhos, ó, de coxinha da asa, que aqui em casa a gente gosta. Aí eu comprei 2 pacotinhos. Eu gosto de fazer na air fry, fica uma delícia. E comprei 1 quilo de carne moída. Aí vou dividir também, aí eu faço 2 vezes, 2 porções. Aí essas foram as comprinhas que eu fiz. Eu só não comprei carne de porco, porque assim, carne de porco normalmente a gente compra aqui de um rapaz, sabe? Que ele mata porco, aí a gente compra dele. Aí eu comprei mais essas aqui mesmo, pra gente repor aqui, né? E passar aqui uns 15 dias, acho que dá pra gente passar. Até mais, ó. Comprei bastante contrafilé. Aí dá pra gente passar mais de 15 dias, eu acho. Porque aqui em casa a gente não tem muito costume de jantar. Então, a carne rende bastante. Então, eu consigo passar bastantes dias com esse tanto de carne. Aí eu vou agora, vou organizar aqui, tá? Já tá tudo cortadinho, vou só separar nas porções aqui, pra quando eu descongelar, já tá na porção certinha. I don't think we got enough time to sort out all the fights, yeah. Sort out all the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. Oh. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. I guess.
baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Organizei, gente, ó, tudo nas porção aqui, ó, mais ou menos o tanto que a gente come por dia, né? Essas coxinhas tá é grande demais, em vez de ser mini coxinha, olha o tamanho das coxas. Aí eu coloquei menos, porque elas são bem grandes. A linguiça, os meus potinhos só tenho esses, aí eu acabei colocando duas aqui dentro, mas já tá cortadinha na hora que eu for precisar usar, aí eu tiro um pouco. O bacon vou deixar aqui no saquinho mesmo, não vou tirar do saquinho não, vou deixar assim mesmo. Aí, ó, fiz umas porção de coxinha da asa, aqui ficou o miolo de acém, né, ó, já cortadinho pra poder cozinhar, carne moída, e aqui eu tenho o contra filé. E é isso, ó, aí fica bem organizadinho, né, pra colocar lá no freezer e não suja tanto. É, quando a gente acaba colocando no saquinho, às vezes escorre, né, o sangue, aí suja. E aí fica daquele jeito, né? Tudo melecado. Então, agora eu vou tampar e guardar no freezer. Hey, you're good at making me lose my mind, but I always come around, don't I? Always make you smile, don't I? We're like the waves on a big blue stormy sea, but still you're the one who brings out the best in me. We're a little messed up, baby, kind of up and down, and we keep falling till we hit the ground, but then we get back up again. Olha como que ficou organizadinho, gente, ó, coloquei o bacon aqui, ó, na porta e deixei sem nada, se precisar colocar alguma coisinha, né, aí, ó, coloquei aqui, ó, os potinhos, ó, de frango, as que eu já tinha, tudo aqui nas gavetas também, ó, tudo nos potinhos, assim, é tão fácil, né, tão prático, eu preciso comprar uns potinhos desse, menor, assim, na metade desse, que é pra mim colocar, assim, tipo calabresa, sabe? Umas coisas menorzinhas, que eu acho que facilita. E aqui, eram os que eu já tinha, né? Aí, deixei aqui. Aí, ficou organizada, limpinha, do jeito que a gente gosta. Oi, pessoal! Tudo bem? Uhum. O que você tá fazendo? Uma carteira. Uma carteira? De solteiro. Olha aí, gente. Essa gosta de inventar. Mostra aqui. Fechar a carteira. Pera aí que o pessoal não tá vendo você, não. Aí. Aí então eu vou pintar. Quando pintar, eu te mostro. Aí você vai pôr o dinheiro aí? Vai? Quer que eu mostre pra você o meu dinheiro? Ah, ela tem dinheiro, gente. Ela ganhou dinheiro. Aí tá fazendo uma carteira. Uhum. Depois que você pintar, você mostra. Eu trouxe uns milho, gente, de lá. E aí eu vou fazer um mingau pra gente aqui agora comer. Eu trouxe mais, só que umas 3 espigas dá pra fazer um bom mingau, né? E aí eu vou cortar aqui pra bater no liquidificador. E aí tem que segurar, senão voa pra todos os lados. E aí... cai aqui. Eu vou cortar essas espigas aqui e vou fazer um mingauzinho pra gente agora de noite, que vai ser a nossa janta. Na verdade, só pra nós três, porque Manu não gosta de nada de milho, vocês acreditam? Aí pra ela eu vou fazer um mingau de aveia, que ela gosta bastante. Aí eu faço de aveia pra ela, porque ela não gosta de milho. Aqui em casa a gente é doido por milho. E ela não gosta.
Vou ver se eu consigo cortar aqui dentro. Que aí já cai aqui, né? Mais fácil. Coloquei aqui no liquidificador para bater, gente, e vou bater só com leite. Eu coloco o açúcar lá na panela. Agora é só mexer. Eu não coo ele não, tá? Não tiro os bagacinhos não. Eu gosto dele com o bagaço mesmo. Eu acho que fica mais gostoso. Aqui agora, depois só colocar o açúcar e ficar mexendo, gente, até engrossar e virar um mingau bem gostoso. Aí eu vou colocar o açúcar aqui, ó. Eu vou colocar uma xícara dessa daqui minha. E depois eu provo pra ver se tá bom de açúcar ou não, né? Mano, vai mostrar pra vocês a carteira, gente. Fica aí mesmo, filho. Pode mostrar aí que dá pra ver. Bagunçou o dinheiro. Bagunçou o dinheiro? Não, posso mostrar. Ah, se você pode mostrar o dinheiro? Pode. Pra cima. Aí. Olha como ela tá recheada, gente. Quem te deu dinheiro? Minha tia. Sua tia? Uhum. Fez uma carteira. Mostra aqui os detalhes da sua carteira, bonitinho. Isso aí. Ó, marquinha de dinheiro. Fecha agora. Pra ver. Olha a frente, que lindinha, gente. Manu adora esses negócios de papel. Toda vez que eu mostro pra vocês, ela tá com papel na mão, né? Picotando tudo. É, eu já gastei dois papel. Só pra fazer esse aqui. Duas folhas de sulfite. É. Mas ficou bonitinho. Manu tá mexendo dela, gente. Ela não gosta de milho. Aí eu tô preparando aqui um mingau de aveia pra ela. E aí coloquei ela pra mexer, né? Porque enquanto eu faço um, ela faz o outro. Porque aí depois come quentinho. Também quando a gente vai mexer duas panelas, né? As duas não dá pra mexer ao mesmo tempo, né? E aí eu vou me despedir de vocês aqui nesse vídeo, gente. Vou só terminar aqui o meu mingau pra gente comer. E eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aqui um pouquinho do meu dia, da minha rotina. Fique com Deus, gente. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe muito vocês. E até o próximo. Tchau.